Muito boa tarde, então. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade de conversar com vocês aqui hoje. E, felizmente, esses dois temas que foram a mim presenteados, eu realmente tenho uma felicidade muito grande em falar sobre eles, porque são temas que nos levam a impacto de mudança no dia a dia. E é realmente com muita felicidade que a gente vem aqui compartilhar essas informações com vocês. Então, o nosso assunto é da obesidade, a síndrome metabólica e ao diabetes. Qual o impacto da poluição ambiental? Os dados estatísticos são muito claros. A obesidade hoje é uma epidemia. Num período de apenas 28 anos, duplicou a obesidade e o diabetes mais do que duplicou. Na União Europeia, já temos 50% da população adulta com sobrepeso e obesidade. E nos Estados Unidos, entre na faixa de idade dos 2 aos 5 anos de idade, nas nossas crianças, apenas nesses anos, entre 2009 e 2010, quando a análise foi feita, encontramos 12% de obesidade e 20% de obesidade e sobrepeso somados. Esses dados parecem muita coisa. Entretanto, no Brasil, na faixa de 2 a 5 anos, temos mais do que o dobro de obesos e sobrepeso que nos Estados Unidos. Dados agora de 2012 e 2011. Quais seriam as causas dessa epidemia que hoje assola o nosso planeta? Falamos em falta de atividade física? Falamos em consumo de junk food? Falamos em alimentação industrializada? Falamos em carências nutricionais amplas? Todas essas são possibilidades. Mas será que realmente é só isso que está afetando a população de forma endêmica? Esse é um fator, mas talvez não apenas o único. E à luz do que eu considero a teia da nutrição funcional, um guia para o nosso raciocínio, um guia para o nosso pensamento, que nos organiza e não nos deixa esquecer da busca das causas, que é fundamental. Não apenas tratando a consequência. A busca das causas, vamos falar sobre esse aspecto, que é como recebemos os poluentes e como metabolizamos esses poluentes e suas consequências. Esse estudo, publicado agora em 2011, demonstrou e verificou a análise da variação de peso em mais de 20 mil animais nas últimas duas décadas. E o que esse estudo observou? Não analisando seres humanos, mas 20 mil animais, representando 24 populações, representando 8 espécies diferentes, vivendo com ou ao redor de humanos em sociedades industrializadas. O que está acontecendo com os animais no mundo inteiro? Em todas as populações, o coeficiente de tendência para a variação de peso foi positivo. Ou seja, há ganho de peso em todos os animais, não apenas no ser humano. Será que esses animais estão comendo junk food? Estão todos animais sedentários? Estão com a dieta desequilibrada? Estão estressados, como nós? A probabilidade de todas as tendências, todas, 100%, apontarem ao acaso na mesma direção é essa aqui. Ou seja, coincidências não existem. Nós não estamos falando de acaso. Existem poucos fatores que podem afetar todos os seres humanos, os seres vivos, desculpa, de um planeta simultaneamente. E esse efeito é a poluição. O grande culpado que tem sido levantado em diversas pesquisas e que pode ser uma das grandes respostas para essa epidemia que hoje assola a humanidade. Vamos ver os dados. Veja que em 2002, numa pequena revista de medicina alternativa e complementar, foi levantada essa hipótese. As toxinas como uma hipótese para explicar a epidemia da obesidade. Pouca importância foi dada a essa autora na época. E os dados foram surgindo e elevando-se em quantidade. E o que nós vemos hoje é que esses poluentes, poluentes orgânicos persistentes, citados aqui, ou mesmo os poluentes não persistentes, como bisfenol, ftalatos, nicotina, e os pesticidas organofosforados, usadas como uma alternativa segura aos organofosforados. Esses pesticidas são produzidos na atividade industrial, não são degradados no meio ambiente, encontrados em todo o planeta e onipresentes na nossa cadeia alimentar. Em todo o planeta, no ar, na água e nos alimentos. Afetam todos os seres vivos simultaneamente. E temos como principal fonte na nossa dieta os peixes gordos.
Os peixes gordos, quanto mais gordura tem, mais poluentes tem acumulado no seu organismo. As carnes e os produtos lácteos também são amplamente, são veículo destes poluentes na nossa alimentação. Vejam que a regulamentação da União Europeia sobre a concentração de POPs totais em alguns alimentos diz o seguinte: é permitido em carne de ruminantes até 4,5 picogramas por grama de gordura. Em frango, 4 em suínos, 1,5. Agora, em peixes, é permitido até 70 picogramas por grama. Essa é a legislação. Se assim não for permitido, nós não temos alimentos à venda. Se não permitirmos nos produtos da pesca os 70 picogramas, nada passa e nada chega no supermercado. Porque biologicamente eles acumulam devido à exposição intensa no ambiente marinho que esses animais sofrem. Sabemos que os POPs são lipofílicos, por isso atravessam as membranas e se bioacumulam nos nossos tecidos ricos em gordura. Inicialmente, sabíamos de sua potência em afetar a reprodução e promover o câncer. Mas hoje, o que acontece? Estudos recentes têm destacado a sua implicação inesperada: desenvolvimento de doenças metabólicas como diabetes tipo 2 e obesidade. Vamos verificar alguns desses dados. Poluentes ambientais ligados à obesidade. Falamos aqui em 2011. Artigo mostrando que a exposição a toxinas durante a organogênese dos tecidos pode então predispor à obesidade já na infância, tornando esses tecidos metabolicamente programados a desenvolver a obesidade desde a mais tenra idade. Que poluentes seriam esses? Por exemplo, dioxinas, oriundas, por exemplo, dos papéis branqueados. Do papel branqueado produz dioxinas que vão no meio ambiente. Pesticidas organoclorados, até hoje encontrados no planeta inteiro. Phtalatos, bisfenol A, perfluoroalquilas das panelas antiaderentes, usadas como seguras e como uma revolução há muitas décadas, que reagem com as proteínas que ali nós colocamos e então ingerimos. Por exemplo, phtalatos nós temos nos esmaltes de unhas. Vejam as mulheres inalando isso constantemente ao longo de vários e vários anos. Imagine então as profissionais que trabalham com isso o dia inteiro, que acontece no seu organismo. Canos de água. Hoje os canos de água para água quente, inclusive feitos de plástico, e as pessoas bebendo phtalatos diariamente, na água fria e na água quente. Vejam aqui, embalagens, perfumes, produtos cosméticos, detergentes, materiais médicos, todos são fontes. Bisfenol A, resinas dentárias. Nos livramos do mercúrio e enchemos os dentes de resinas riquíssimas em bisfenol A. Por exemplo, além das latas. As latas que o medo antigamente era um metal que poderia liberar, mas acaba sendo revestida com um esmalte contendo bisfenol A, que é liberado para o alimento que vai ser consumido. Outra fonte de bisfenol A importante são os papéis térmicos das maquininhas de cartão de crédito, das maquininhas registradoras. Sempre que você toca este papel na mão, você tem absorção de bisfenol A pela sua pele. Então acostume-se a negar a sua via do cartão de crédito. Não, obrigado, não, obrigado. Economize o papel e ainda põe o seu bisfenol A. Está se conseguindo voluntariamente. Você pode ativar pelo site do seu banco para receber no seu celular a mensagem do débito, etc. Então, uma dica prática para vocês. E ainda a gente descobriu o quê? Que mais de 90% da população norte-americana tem níveis detectáveis de bisfenol A no seu organismo. Quem tem mais? Crianças e mulheres. Por que será que as mulheres têm mais, né? Muito mais contato com os papeizinhos do que o cartão de crédito, provavelmente. Bom, enfim, além disso, outros elementos obesogênicos são citados, como, por exemplo, os retardantes de chama, o chumbo e outros metais tóxicos, a fumaça do diesel, em, por exemplo, viver em cidades poluídas, em grandes cidades, pode então predispor à obesidade. Isso. Então veja, esse estudo que mostrou a associação entre esses retardantes de chama com diabetes metabólica. Mas onde é que tem isso? Eu nunca me expus a isso na vida. Isso tem no seu colchão, tem nessas espumas, tem nas placas de computadores, e aí o computador esquenta e você inala isso. Você não sabe nem que existe isso, mas isso existe dentro do seu corpo. E olha o que acontece. Esses
elementos foram detectados em pelo menos 60% dos pacientes analisados nesse estudo. Vejam que são dados da Diabetes Care de 2008. 4 deles foram associados com diabetes e 5 com uma relação também, porém não linear, com diabetes. Conclusão do artigo: xenobióticos, incluindo os POPs bromados, podem estar envolvidos na patogênese do diabetes e da síndrome metabólica. Níveis de disrupção. Outro estudo, 2010, Jornal de Medicina Ambiental e Saúde Pública, dados do NHANES, grandes estudos norte-americanos, como vocês conhecem. Níveis de disruptores endócrinos e incidência de obesidade. Olha o que esse estudo observou. As baixas quantidades de POPs encontradas não causam doenças agudas, mas aumentam o peso corporal. Você não vai, não está agudamente intoxicado e vai morrer por aquilo, mas você está engordando por causa disso. Em geral, quanto mais POPs, mais a cintura. IMC e circunferência de cintura estão associados aos níveis de POPs, possíveis causadores da epidemia da obesidade. Tem mais? Tem mais estudos. E aqui é só um resumo de 20 minutos. Tem 1 hora e meia sobre esse assunto. Pesticidas e bisfenis organoclorados predizem obesidade, dislipidemia e resistência à insulina. Vejam. Estudo Cardia, 20 anos de seguimento, 31 POPs analisados e esses marcadores bioquímicos aqui. O que os autores chegaram? Vejam, à medida que aumenta o quartil sérico do poluente, aumenta o índice de massa corporal e lá no final cai. É uma relação elíptica, esse é um dado bem interessante que vários estudos mostram. Aumenta o quartil sérico do poluente, aumenta o triglicerídeo. Ok? Vejam aqui, aumenta o quartil sérico do poluente, cai o HDL. Aumenta o quartil sérico do poluente, aumenta o HOMA, aumenta a resistência à insulina. Os dados são claros. Entre os 31 POPs estudados, 10 previram triglicerídeos mais elevados e 14 previram HDL mais baixo. A exposição simultânea a vários POPs pode contribuir ao desenvolvimento da obesidade, da dislipidemia e da resistência à insulina, precursores do diabetes tipo 2 e de doenças cardiovasculares. Como então ocorre esse processo? Como que poluentes e toxinas geram obesidade, geram adiposidade visceral, geram resistência à insulina? Como isso evolui? Que mecanismos estão envolvidos nesse processo? Vejam, exposição crônica à atrazina causa disfunção mitocondrial e resistência à insulina. Ah, Gabriel, atrazina eu nunca vi na minha vida, eu nunca tive contato com isso. Herbicida comum usado na cana de açúcar e no milho, permitido nos Estados Unidos e no Brasil, proibido na União Europeia. Usado na cana de açúcar e no milho, no nosso país. E as pessoas comendo milho, além de transgênico, com atrazina, açúcar com atrazina. Vejam que em rãs, demonstrado aqui, promove troca de sexos, inclusive. Disfunção mitocondrial e síndrome metabólica, procurando os fatores ambientais. Mitocôndria, gente. Mitocôndria é o mecanismo de onde se está achando a causa do efeito, o mecanismo pelo qual esses poluentes geram resistência à insulina. Outro artigo, New York Academy of Science, 2010. Disfunção mitocondrial na insensibilidade à insulina. Papel da mitocôndria no diabetes tipo 2. Desculpa que eu já estou misturando agora aqui. Vejam, disfunção mitocondrial, seja adquirida por exposição a toxinas ambientais ou estilo de vida, ou a mutações no DNA mitocondrial, vão gerar depressão de ATP na célula beta-pancreática, estresse oxidativo no adipócito e no músculo, levando, por sua vez, a insensibilidade à insulina nesses tecidos. A disfunção mitocondrial é o início do processo. Vem, então, o desacoplamento da mitocôndria, o estresse oxidativo, a lesão aos receptores, aos mecanismos intracelulares de transdução de sinal. E aí o processo não funciona e a insulina não desencadeia a resposta metabólica de ativação dos receptores GLUT. Disfunção mitocondrial, mais um artigo em ordem cronológica, chegamos em 2011. Disfunção mitocondrial e resistência à insulina. Não há dúvidas.
Resistência à insulina é induzida por disfunção da mitocôndria. Então a gente poderia falar de alguns biomarcadores para resistência à insulina e síndrome metabólica e futuro diabetes, inclusive, prevendo além no futuro quem vai desenvolver. Qual é o obeso que vai ficar diabético? Vocês com certeza já viram muitos pacientes com muito excesso de peso sem nenhum, não desenvolvendo diabetes, mesmo sem esteatose hepática. E viram outros muito mais magros com esteatose hepática e com diabetes. E se perguntam por quê? Como? Qual é a relação? Eu poderia falar de muitos biomarcadores, onde tem dois muito práticos e objetivos que vocês vão usar no dia de amanhã, quem sabe já hoje mesmo. Entre esses todos, eu escolhi a gama-GT em primeiro lugar, negligenciada e tida como um marcador hepático. Na verdade, ela é, a pergunta dos autores, seria um marcador de, um biomarcador de xenobióticos que são detoxificados com glutationa? Vejamos, uma toxina sofre reação de fase 1, gera um metabólito e sofre fase 2 e inclusive é detoxificada por glutationa para então ser excretada do organismo. A resposta é sim. A gama-GT é um biomarcador de exposição a muitas toxinas, incluindo metais tóxicos. Geralmente falamos em álcool apenas, mas todas essas, muitas dessas substâncias, desses poluentes, vão utilizar glutationa para serem detoxificadas. E o objetivo da gama-GT é, se não qual, um deles, elevar os níveis de glutationa dentro da nossa célula, transportando grupos gama-glutamila do plasma para o interior da célula. Esse é o mecanismo fundamental. Tanto que hoje já se sabe que o nível sérico de gama-GT, isso já é desde 2008, nessa importante revista da área de aterosclerose, predir síndrome metabólica, eventos vasculares e diabetes tipo 2, prever. Você tem que olhar o seu paciente gordinho em especial, ou com IMC, para mim gordinho é com IMC de 25 para cima, viu? 24 já é gordinho. Se não for musculoso, é gordinho. Analisem percentual de gordura corporal, não índice de massa, vocês não podem ter resultados bastante surpreendentes nesse nível aí na avaliação de obesidade. Enfim, e a gama-GT vai ser um indicativo muito claro de que obesos com maior gama-GT, maior risco de diabetes. Obesos com baixa gama-GT, menor risco de diabetes. Vários estudos demonstram isso. O que significa? Obesos poluídos desenvolvem diabetes, destroem as mitocôndrias, resistência à insulina e diabetes, progressivamente. Obesos não poluídos não vão desenvolver esse processo rapidamente, ou muito mais lentamente. Esse estudo tem um gráfico fantástico que nos abre os olhos de forma clara para isso, esse é um deles. Vejam, índice de massa corporal aqui embaixo e o nível sérico de gama-GT aqui à direita. Vejam que do 25 ao 35, o IMC subindo, o nível de diabetes só duplicou, só foi para 2.4 em quem tinha mais que 35 de IMC. Agora vejam quando aumenta o quartil da gama-GT. Isso para quem estava no primeiro e segundo quartil sérico. Vejam para quem está no quartil superior, o que acontece? O que acontece? 19,3 vezes mais chance de diabetes. Então a gama-GT é fundamental. Se o laboratório diz que a referência é de 5 a 50, você não quer 49 nem 48. 35 é melhor que 40, 30 é melhor que 35, 25 é melhor do que 20. O primeiro e segundo quartil nesse estudo eram até 22. 22. Meta-análise indica nível da gama-GT prevê o risco de metabólica. Quase 48 mil indivíduos analisados. Vejam isso aqui. Todos os estudos mostrando associação positiva. Mais gama-GT, mais diabetes. Isso está claro hoje. E um outro marcador que vocês vão usar no dia a dia. Proteína C reativa. Dado que eu tinha mostrado antes, mas aqui mais importante. Quartil de proteína C reativa e o ROMA. E para quem tinha mais PCBs no seu organismo. Quem tinha mais proteína C reativa e tinha mais resistência à insulina, tinha mais poluição, mais PCBs no seu corpo. Anormal ou excessivo? Como? Ultrassensível.
PCR não foi associada com goma nos indivíduos com baixas concentrações de POPs, nos com baixas, mas foi fortemente associada com goma nos indivíduos com altas concentrações de poluentes. Ok? E agora, finalizando, eu vou apresentar rapidamente 5 slides. O papel dos poluentes, novamente, e a conexão com o salmão. Porque eu não posso deixar de dizer isso. Eu fico abismado que as pessoas vão num restaurante aqui no Brasil e não escolhem carne vermelha, escolhem salmão. Eu não aguento mais ver isso. Os pacientes de vocês não chegam no consultório, eu não como carne vermelha, eu só como frango e salmão e peixe. San Peter, tilápia, tangá. As pessoas querem se matar, por acaso. É isso que elas querem. Má informação, gente. A taxa de diabetes nos Estados Unidos cresce. E a taxa de consumo de salmão cresce no mesmo ritmo. Isso não estabelece relação de causa. O salmão é criado como? Nesses tanques em cativeiros, em ambientes lindíssimos, onde nós lotamos eles de rações ricas em agrotóxicos e toneladas de antibióticos são derramadas, destruindo o meio ambiente, destruindo esses salmões e a saúde de quem consome esses alimentos. Veja que aqui no Brasil nós consumimos salmão do Chile, que é o segundo maior exportador do mundo, só perde para a Noruega. E nós temos também, em alta não é só a exportação, é a quantidade de PCBs. Vejam, 10 vezes mais PCBs do que no salmão selvagem. 10 vezes mais PCBs. É a fonte proteica mais poluída da nossa alimentação. Você quer fazer uma ótima escolha? Dê para sua sogra. Salmãozinho é uma ótima opção que você pode fazer. Salmão de cativeiro também tem níveis muito mais altos de pesticidas organoclorados e PBDE que o selvagem. Então esses autores finalizaram com um estudo com ratos. Ratos comendo salmão, que coisa chique, né? Olha que seria um desperdício. Deram para os ratos, porque afinal é melhor que dar para homens, eu daria para ratos. Afinal, somos homens ou ratos? Não sabemos, mas a comida parece ser a mesma. O primeiro grupo dieta padrão, o segundo grupo óleo de milho, o terceiro óleo de salmão comum na concentração usual encontrada no alimento e o quarto com óleo purificado de salmão. Purificado. O que aconteceu? Grupo salmão comum que nós comemos no restaurante. Resistência à insulina, gordura visceral, esteatose hepática severa. E o grupo salmão purificado emagreceu sem esteatose hepática. Conclusões. A população em geral está exposta a quantidades suficientes de POPs, tanto em termos de diversidade quanto de concentração, para induzir desordens metabólicas. Esta situação deveria atrair a máxima atenção das autoridades da saúde pública. Entretanto, as evidências sugerem que a obesidade só é um fator de risco para diabetes quando o tecido adiposo contiver altas concentrações de POPs. Nós queremos ser esses ratos ou esses ratos aqui? O salmão nós já estamos escolhendo. As pessoas às vezes podem ter orgulho e estimuladas publicamente a ter orgulho do seu excesso de peso. Entretanto, que elas não vão ser se orgulhar das consequências que todos nós conhecemos, se estiverem associados com essa poluição interna, com essa resistência à insulina, à esteatose hepática e às doenças associadas. O nosso corpo é um templo, devemos cuidar dele dessa forma, lembrando sempre que em cada garfada determinamos o nosso destino. Respeitem os seus genes e tenham uma ótima saúde e sigam uma nutrição excelente para os genes de vocês expressarem máxima vitalidade. Muito obrigado.